Turn down for what? My father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I hear the songs from the places where I was born. Upon a hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said, don't you worry, don't. Gente, é o seguinte, acabei de tirar o cara do palco, pedi pra ele dar um tempinho lá no Chá da Chinela pra vir aqui conversar com a gente. Hoje, comemorando 8 anos de História Fuga de Lula, e vocês, cara, da banda Chá da Chinela, tem uma parceria legal com a Fuga de Lula. Parceria, sim, a banda Chá da Chinela e todo o grupo de Jovem de Entretenimento, junto e misturado com a Fuga de Lula, estão com a gente aí, fazendo esse trabalho. É uma marca que investe nos artistas. Sim. E isso é muito bacana, né, porque os artistas por aí estão tudo procurando patrocínio, e a Fuga de Lula vai atrás dos artistas, bota pra cima, e é muito bacana isso. Legal, e eles usam mesmo, viu? Outro dia eu vim aqui mostrar aqui no ensaio, acompanhei o ensaio daqui do Chá da Chinela, todo mundo vestidinho de Fuga de Lula e tá no padrão, né? No padrão, inclusive estão no palco aí, todo mundo padronizado, calça verde, blusinha branquinha, tudo Fuga de Lula, chapéuzinho, tudo legal. Legal, ó, já a gente vai mostrar uma matéria muito legal do show da Simone e Simara em Manaus em comemoração de 13 anos, bora? Bora, e todo mundo de Fuga de Lula no palco lá. É, DJ Evandro Júnior, vamos voltar pro palco, vai. Pra você que tá ligado no Incircuito, tá em qualquer lugar do estado do Amazonas, a história é o seguinte: estou eu aqui direto numa comemoração muito legal, mas não é qualquer comemoração não, porque a marca Fuga de Lula está comemorando 8 anos de sucesso, comandado pelo meu parceiro Jeff, que tá aqui comigo. Caralho, bicho, 8 anos, cara, já se passaram. 8 anos, né, e eu tô aqui muito feliz e quero compartilhar com vocês esse momento especial, que não seria 8 anos se não fosse o aval, o aceite, essa aceitação enorme que é a marca hoje. E eu faço questão de falar que eu que faço parte da equipe de criação da marca, né, que a gente vem trabalhando, desenvolvendo peças. Teve uma coisa interessante que aconteceu essa semana, até a gente exibiu no Incircuito. Foi o seguinte, a gente foi na loja gravar alguns merchandising, algumas chamadas da Fuga de Lula. O Jefferson sendo lançado como garoto oficial, garoto propaganda oficial da marca. E aconteceu um lance que a gente estava lá na loja para ele chegar e a gente conseguiu perceber, os atendentes que estavam lá, o carinho que tem com as pessoas que entravam para comprar. Ou seja, é um lance realmente, gente, é um lance diferente das pessoas poder revender. Eu acho que é por isso que tem esse amor todo, acho que é por isso que as coisas fluem, né, cara? Não, com certeza. E outra coisa, pra gente, eu que fui um revendedor, você conhece a minha história desde o início, né? Comecei revendendo, fazendo aquela compra pequena e tal. Eu sei o que é um revendedor mal atendido, um revendedor que entra na loja e não é percebido. Então lá na loja não. Se você que está assistindo quer revender, quer comprar os produtos da Fuga de Lula, quer conhecer os produtos, fala com a gente, entra em contato com a gente, me procura na loja. Você quer pegar umas informações básicas, você pode também já de imediato enviar um SMS para o número 26510 com a palavra Fuga e o seu nome, e você vai receber todas as informações como é que faz para ser uma revendedora de sucesso. Inclusive, vamos aproveitar a oportunidade e já começar mostrando. Eu queria que as meninas que estão aqui, lindas, com essas... Eu acho que Fuga de Lula é uma obra de arte, meu amigo. Joicimara, vem cá, esse timaço de mulheres aí, vem cá. Vou pedir para que o Jefferson possa mostrar. Uma das coisas que chama muito a atenção nas peças da Fuga de Lula é a riqueza de detalhe, né, Jefferson? É, essa é uma calça jeans, né, amaciada, né? Ah. Uma calça com padronagem escura e que realmente vem remetendo para a noite. Uma calça cheia de brilho, uma cintura um pouco mais alta e vira, por favor, né? Valorizando a silhueta
da mulher amazonense, deixando ela sempre linda. Por exemplo, aqui nesse outro look, uma outra calça jeans com uma lavagem mais clara, né, num padrão médio, né? Também toda rica em detalhes. Tá deixando o modelo com a silhueta, com o bumbum mais empinado. Agora, outra novidade também é aquela ali. Eu não sabia que a Fuga de Lula tinha esse tipo de estampa pra gente poder mostrar. Essa daqui, Jefferson, é uma das peças também que chama bastante atenção, né, cara? Então, aqui é a coleção de calças de montaria da Fuga de Lula, né? Ah, essa aqui é a famosa montaria! Isso. Então, essa aqui é uma calça que ela é a junção da leg com a modelagem da calça jeans. E fez-se essa calça montaria, que foi uma calça inspirada na modalidade do hipismo, né? Sim. Que as amazonas usam, né, hoje na modalidade. Olha, deixa eu falar com você que é a mulher que tá assistindo a gente. Você que tá aí assistindo a gente, tá na cidade de Manaus, tá nos municípios perto do nosso estado, é o seguinte. É importante poder falar que a calça é pensada para você ficar com o bumbum arrebitado. É importante poder falar isso, né? Eu posso mostrar aqui ao vivo. Da Joyce Mara. Joyce Mara, que já é uma mulher privilegiada por Deus, né? Com certeza. Por exemplo, aqui essa calça aqui, deixa eu tentar explicar, né? Você pode fechar um pouco aqui. Essa calça aqui, na modelagem, o gancho, que é essa costura principal aqui, ela é feita para ela entrar um pouco, né, no bumbum. Para isso a mulher provavelmente deve usar ou tem que usar o fio dental, né, para ela entrar um pouco e definir mais o bumbum da mulher. E isso tudo é feito, testado e refaz, costura, aumenta aqui, diminui ali, até chegar numa modelagem perfeita dessa, que realmente modifica mesmo o corpo da mulher. É diferente usar Fuga de Lula? Com certeza, faz toda a diferença, é super confortável e valoriza muito o corpo da mulher brasileira. Legal, agora vem cá, você tá assistindo a gente, você pode revender os produtos que a gente tá mostrando aqui. Cadê a macharada? Tá aí pra gente poder mostrar? Em primeira mão nesse circuito, vou mostrar todo o look preparado pra apresentação aqui no Forró hoje, no aniversário de comemoração de 8 anos. Vai lá. Então, aqui, o look 1, né, o look desse modelo, ele tá usando um look, uma coisa mais despojada, né, uma coisa mais que ele pode usar tanto para o dia como para a noite, uma camisa polo mais básica, mais institucional, uma calça jeans super skinny, né, uma calça que deixa ele todo definido, né, a perna bem coladinha, e sem falar que o cós dela vem 2 centímetros mais baixo, né, para deixar o homem mais bonitão, um cinto masculino em couro, né. Que essa é uma das novidades, né, Gal? Que é um lançamento que a gente acabou de fazer na loja, e o bonézão, né, um boné exclusivo da marca, em acrílico, lindo, que vem para complementar, né? essa matéria vale a pena ressaltar os bonés, né, porque hoje os bonés deixou de ser apenas um parasol, né? Hoje passou a ser um acessório fundamental, né, no look, principalmente para os jovens, né, na moda masculina e feminina. E aí, então aqui, né, no look 2, ele já está usando uma bermuda color, né, coleção color da Fuga de Lula. Uma bermuda pink, até eu comprei uma dessa, tirei uma dessa, né? Bonita, claro. Cara, bonita. Bonita. Ele tá usando também um cinto em corda da Fuga de Lula, né? Você viu agora um cinto em couro, agora você tá usando, você tá vendo aqui um cinto de algodão, né? Que também valoriza, e um cinto mais versátil, né? Sim. Uma camisa básica também, uma camisa mescla, e uma camisa gola O, e um boné lindo aí, né, multicores. E é diferente do boné que a gente mostrou agora, que esse já é o aba curva, né? Diferente, esse aqui é o boné aba reta, né, um boné mais esportivo, que nós estamos aqui com outro garoto, né, propaganda da Fuga de Lula, uma bermuda jeans com cinto. A cueca aparecendo aí. Essa bermuda ela já vem com cinto, né, o acessório já vem na peça, vem extra. Aí. Bermuda jeans maravilhosa, super skinny, cola, cintura mais baixa, que a macharada adora, eu também adoro, né? E ele também, propositalmente, eu acho, né? Talvez, tá com uma cueca da Fuga de Lula, já é usuário da marca, né? Legal. Já veio com uma cueca exatamente pra mostrar. Olha, deixa eu falar mais uma vez pra você que mudou de canal agora, começou a assistir. Isso tudo, gente, você pode revender, ser um revendedor de sucesso da Fuga de Lula, ganhar muito dinheiro, com certeza, mudar a sua vida, como acontece já com várias pessoas em todo o estado do Amazonas, como acontece em outros lugares do Brasil também, que já revende a marca Fuga de Lula e com certeza mudou a vida. Meu amigo, que Deus lhe abençoe, mais 8 de mais sucesso para você, viu? Muito obrigado. E se você que está assistindo quer ser uma revendedora de sucesso, entre em contato com a gente, envie um SMS para o número 26510.
com a palavra fuga e o seu nome e receba todas as informações para você, uma revendedora de sucesso. Eu quero conhecer você, vem me procurar. Vem, minha banda, dá os nomes, vamos embora. Vai, pula de fuga de